Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله الله أكبر. أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا إذا كبروا يرتج المكان تكبيرا. I can't listen الله أكبر. Why every not see just hear الله أكبر. الله أكبر. We need high voice. الله أكبر. ترجم. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando eles fizessem takbira num lugar desses, o lugar premia, através do takbirat, através do esforço que eles faziam. Agora nós estamos a ficar em silêncio, só esperamos o microfone, isto não é normal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A'la, a'la. Allahu Akbar. La, a'wi, sleeping or what? الله أكبر. الله أكبر يا عمري الله أكبر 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 لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قبل أن نبدأ أحكي لكم موقفا في مثل هذا الموقف. تترجم؟ ترجم. كان هناك رجل عنده زوجة، رجل عنده زوجة، وكان له صديق، فكان دائما يدعو لصديقه: اللهم ارزقه بزوجة مثلي، زوجة جميلة، زوجة غنية، وهكذا. E assim, também do mesmo jeito, também deve ser amigo. Então, ele sempre fazia dua para que Allah pudesse dar ao seu amigo, à sua companheira também, uma obediente, uma respeitosa, uma temente de Allah subhanahu wa ta'ala. فزوجة الرجل غضبت، قالت له: إذا أردت أن تدعو لصاحبك هذا فادعو له أن يرزقه الله مالا كثيرا وسلطة وهكذا. Então, a esposa dele ficou zangado por ele ter pedido para que Allah concedesse a ele uma esposa obediente. Então, ela falou para o seu marido de que, se você quer pedir o bem para ele, pede que Allah aumente a riqueza a ele e para que ele tenha uma posição elevada aqui no mundo. فقال لها: ولما؟ قالت: أما علمت بأن هناك ملك يدعو لك ويقول بظهر الغيب ولك مثله، يعني أنت لو قلت: يا ربي أرزق صديقي هذا بزوجة، الملك يقول: ولك مثله، أتحب أن تكون متزوجا زوجة أخرى غيري؟ Então, o marido perguntou pela qual razão ela se expressou daquela maneira. Então, ela explicou de que quando você pede para que Allah conceda a ele uma mulher, que ele tenha esposa também, tem um anjo que ele diz também que você também, que tenha também uma esposa. Então está a pedir isso para que divorcie comigo, ou para que tenha uma outra esposa além de mim, ou para que sejamos umas duas. رجل نظر إلى امرأته وكانت تأكل تمرة، كانت تأكل ماذا؟ تمرة. فلما أكلت المرأة التمرة ووضعتها في فمها، قال لها زوجها: إن أكلتيها فأنت طالق، وإن أخرجتيها فأنت طالق، فماذا تفعل؟ فهمت؟ Então, as tantas, a mulher levou uma tâmara, pôs na sua boca, comeu. Mas antes de engolir, ela falou com o seu marido: diz, essa tâmara que você pôs na boca, se você for a engolir, já vou lhe divorciar. E também se for a cuspir, vou lhe divorciar. Então, nesse contexto, o que faria? ماذا تفعل المرأة؟ تأكل التمرة أم تخرج التمرة؟ لو أكلتها فهي طالق، ولو أخرجتها فهي طالق، فماذا تفعل؟ O que a mulher faria nesse contexto? Quando que, se ela for a engolir, será divorciada. E se for a cuspir, será divorciada. Então, qual é o processo que ela deve fazer? ماذا تفعل؟ تأكلها وتكون مطلقة؟ والله أسلم حل أن تقتله. هو وضعها في مشكلة كبيرة، فلما عرضوا الأمر على إمام من الأئمة، أظن الإمام الشافعي، قال: تأكل نصفها وتخرج نصفها، تأكل نصفها وتخرج نصفها، الآن لا هي أكلتها ولا هي أخرجتها. نعم، نصف التمرة. Então, a conclusão foi de que os ulamas já concluíram de que ela deveria comer a metade da tâmara engolir e a metade cuspir. Então, assim, já será ela não comeu e não cuspiu. لا تجربوا هذا مع زوجاتكم واحذروا جزاكم الله. تبلعيها تكون طالق، والله يكون أسلم لها. جزاكم الله خيرا، تقبل الله منكم أجمعين. آخر مرة، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الآن إن شاء الله تقبل الله منكم أجمعين نصلي إن شاء الله صلاة العيد الصلاة جامعة أثابكم الله الآن شيخ أمين طيب شيخ أمين إن شاء الله أول فضل صلاة العيد أقوارا لا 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 استظر البيان أولا البيان إن شاء الله مستدار شفر عن بوكو برقل البيان الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد meus irmãos e irmãs em primeiro lugar eu quero agradecer a Allah por nos ter dado esta oportunidade de hoje estarmos aqui para celebrarmos mais um dia de Eid na nossa vida. Eu vou logo diretamente ao tema. Podia-se falar muita coisa acerca de jejum, de Ramadan, de Eid, mas eu queria explicar alguns pontos muito importantes para sairmos daqui com uma mensagem sólida. Nós, à medida que vamos crescendo, e todos nós estamos a crescer, à medida que nós vamos crescendo, vamos aprendendo muita coisa que às vezes não aprendemos nos livros, de que as oportunidades que nos surgem, que nos aparecem nas nossas vidas, devem ser aproveitadas e nunca desperdiçadas. E toda oportunidade que aparece na vida, se você não aproveitar, dificilmente vais apanhar uma oportunidade igual. Eu lembro, há uns 20 anos atrás, eu tive, um exemplo só estudar, eu tive uma oportunidade de ir para a Malásia, numa conferência. E eu, por qualquer motivo, eu disse, olha, eu adiei e não fui, pensando que haveria de aparecer uma outra oportunidade e até hoje não apareceu. Portanto, é para dizer que os sábios, por isso, dizem que quando aparece uma oportunidade na vida, você deve aproveitá-la ao máximo e aplicá-la ao máximo. Nós podemos considerar nesta nossa vida curta, temporária, passageira, neste mundo, podemos considerar que isto é uma oportunidade que Allah nos deu. E nesta vida, o mês de Ramadã é uma oportunidade divina que Allah nos dá para a gente tirar algum proveito. E por isso, o inteligente é aquele que tira o máximo proveito deste mês. Aproveita o mês de Ramadã, segundo o Corão, são alguns dias. Allah diz no Corão, Ayyaman ma'dudatin, alguns dias. E logo que entra este mês de Ramadã, entramos logo na contagem decrescente. E logo a pessoa vê, os dias estão a passar. E não passa muito tempo, logo entramos na última dezena. E entramos logo no dia de Eid. E assim sucessivamente, a gente anda à procura aí da lua e tudo aquilo. Portanto, esta oportunidade é uma oportunidade que deve ser aproveitada ao máximo. Porque se nós não tirarmos a oportunidade desta, tirar proveito desta oportunidade, o que vai acontecer? A única coisa vamos ficar é com remorsos, no fundo. E esses remorsos são os tais que Allah fala no Coran, que no dia de Yawm al-Qiyamah, você quando chegar perante Allah, você vai dizer, Ya laytani, qaddamtu li hayati. Seria muito bom se eu, no mundo, tivesse aproveitado essa oportunidade e adiantasse alguma coisa para a minha vida. Isto é assim, depois já não há outra oportunidade. É oportunidade foi. Então, esta oportunidade que cada um de nós tem e que está
a desaparecer com muita rapidez. O mês de Ramadã, o primeiro dia, quando aparece o primeiro dia de Ramadã, e se não for aproveitado, você, para apanhar essa oportunidade, tem que esperar 360 dias até o outro ano. Mas isso é muito fácil de entender, porque se você não aproveitou o primeiro dia de Ramadã, tem que esperar 360 dias. Mas há uma outra coisa que é preciso recordar às pessoas, que você talvez pode receber um outro dia, depois de 360 dias, mas ninguém te pode garantir que você há de conseguir ter saúde, vida e força para aproveitar esse dia. Isso você já não tem garantia nenhuma. Por isso, é bom a gente tirar o máximo proveito das oportunidades que já aparecem. Oportunidades que aparecem nunca se repetem. E a vida é resumo disso. A vida são oportunidades. E vocês sabem muito bem. Oportunidades aparecem e desaparecem. E quando aparece uma oportunidade, dificilmente repete-se. A noite, por mais longa que seja, tem que amanhecer. Um dia tem que entrar no cabo. Um dia tem que entrar no cabo. Não é preciso ir muito longe para isso. Pergunta, vai fazer pesquisa, lê a história. Onde estão? Salazar, onde está? Samora Machel, onde está? Jacama, onde está? Estão onde? São oportunidades, aparecem e desaparecem. Todos nós, por mais longa que vida que tivermos aqui no mundo, você fica a saber que você um dia tem que entrar. Só que nós, nas coisas mundanas, somos muito inteligentes. Muito inteligentes. Mas nas coisas de din, ou a gente faz-se, finge-se que não entende, ou porque não estamos a ouvir, porque não entendemos. Muitas desculpas. Nós ouvimos sempre. Porque, pá, fulano não... A gente não entende nada do que está a dizer. Eu, quando estive em Portugal, quando deixei Portugal, quando vim para aqui, no meu lugar apareceu um imã do Brasil. Estava ali. Fazia khutba. Sotaque brasileiro. E as pessoas fingiam que não entendem nada. E diziam, não, a gente não entende o que ele fala, porque ele fala no sotaque brasileiro. Então, uma vez, quando falaram para mim, eu disse, pá, khutba no sotaque brasileiro não entende. Mas novelas... No sotaque brasileiro entendem muito bem. 24 horas estão ouvindo novelas, mas entendem muito bem. Só quando faz hadith, isto não, a gente não entende porque é sotaque brasileiro. Isto sabe o quê? Isto quando a gente diz que nas coisas mundanas, você faz-se, parece que não entende nada. Aquilo que Allah diz no Corão, Ya Alamuna, Zahira min al-Hayat. As pessoas entendem as coisas mundanas muito bem. Mas coisas de dunya fazem, parece que não entendem nada. Diz que uma pessoa morreu. Depois de morrer, foi apresentado perante Allah. Allah disse para ele, olha, tuas boas ações e as más são iguais. Está 50%. 50% aqui, 50% aqui. Agora, você tem a opção. Escolhe lá, quer ir para onde? Quer ir para Jannat ou quer ir para Jahannam? Era um comerciante. Sabe o que ele disse para Allah? Disse, não, e Allah, eu não sei o que é Jannat nem Jahannam. Você manda-me para onde eu posso ter algum lucro de alguns meticais. Ou aqui ou ali. Esta é a nossa mentalidade. No din, você já não faz isso. Você no din já não vê que, não, eu tenho que ir onde tenho benefício, onde tenho lucro. Eu dou um exemplo a vocês. Se Banco de Moçambique anunciar hoje que, olha, estas notas que nós temos agora, correntes, vamos mudar, só damos 3 dias a vocês. Dentro de 3 dias vocês têm que mudar, trocar para outras. Eu garanto a vocês, nenhum de vocês vai dormir. Não vai ficar sentado. Se é, pá, temos que correr, pá, temos que trocar, só tem 3 dias, aproveitar o máximo. Não é isso? Inshallah, quando diz, a gente dá alguns dias a vocês, alguns dias a vocês. Vocês tiram o máximo proveito. Aproveitem para perdoar os vossos pecados, aproveitem para pedir aquilo que quer, tudo isto. Mas aí a gente faz, parece que não entende. Estamos numa boa. Parece que nem interessa a nós o assunto. Não é isso? O mês de Ramadã chegou. Sabe?
Todas as pessoas no mundo, eu vou explicar uma coisa a vocês, toda pessoa, independentemente de ser muçulmana, cristã, judia, todos têm uma aspiração. Uma aspiração. Qual é? Essa de ver Allah. Ver a Deus. Você pergunta a qualquer um. Mas é cristão, judeu, todos têm vontade, não tem? Todos nós temos vontade de ver Allah. Todos. Há duas maneiras de você ver Allah ou encontrar-se com Allah. Ou você vai ter com Ele, ou Ele vem ter contigo. Uma das duas coisas. Nós vamos ter com Ele. O Hadith diz: Lissa'im farhatani. O jejuador tem dois momentos de alegria. Farhatun inda fitrihi. Uma alegria quando ele faz iftar. E farhatun inda liqa'i rabbi. E outra alegria vai ser quando ele há de se encontrar com o seu Senhor. Imagina, é isso. A tal ânsia que todos temos. E Allah diz que você o ajuda. Mas aqui no mundo, pode-se realizar essa ânsia, esse desejo. Imagina, consta nos hadiths, isto quando eu digo que toda a gente tem ânsia de encontrar com o seu Senhor. Você, quando está muito engajado no materialismo, às vezes está afogado e não entende, não apercebe destas coisas. Por quê? Porque a vida, do outro lado, as realidades, você não alcança. Diz que uma pessoa entrou na mesquita. Estava a andar com o seu patrão. Estava a andar com o seu patrão. Chegou a hora do salat, estão passados da mesquita. Ouviu-se azan, o empregado disse ao patrão: "Seu patrão, espera lá, quero ir fazer salat." O patrão disse: "Está bem, vai lá, estou à espera aqui." Há muitos, esses, ainda hoje temos também, nos muçulmanos. Ele vai lá, eu estou à espera aqui. Aquele pai entrou, era muito dedicado, entrou, começou a fazer salat, está a demorar, faz dois rakats, faz outros rakats, prolongados. E aquele pai lá fora está admirado. Espera, quando é que este vai sair? Vai sair, foi espreitar ali, foi ver que ali já não tem nenhum sapato. Todos já foram embora, só tinha sapato daquele pai. Sepa, ó fulano, o que é que se passa contigo? Todos já foram, você por que não está a sair? Aquele pai lá dentro disse: "Olha, não me deixam sair." "Mas quem não deixa sair a ti? Só há ninguém aqui, não vejo nenhum sapato aqui. Quem não te deixa sair?" Aquele pai responde: "Esse que não te deixa entrar, não me deixa sair." Isto é assim, de facto, está a andar assim, nossa vida está a andar assim. Há uns que conseguem, neste mundo, aquela ânsia de encontrar com o seu Senhor, eles conseguem aqui. Há outros que estão... como é que chama isto? Não apanha, não capta este satélite. Parabólica, não apanha. Antena não apanha. Está muito forjada. Está variada. Imagina, consta nos hadiths, isto que eu estou a dizer, que ou você vai ao encontro ou ele vem ao teu encontro. Todos os dias, consta nos hadiths, que todos os dias, Yanzilu, Rabbuna, Subhanahu wa ta'ala, ele akhir as-sama, nosso Senhor, todos os dias, ele desce para o último céu. E pergunta, fica a perguntar, hal min sa'ilin, há alguém que precisa de alguma coisa? Há alguém de vocês que precisa de alguma coisa? Há alguém que quer perdão para eu perdoar? Há alguém que tem alguma necessidade? Alguém tem doente? Alguém tem problema? Eu estou aqui para resolver o problema. É isso que eu disse. Você tem essa oportunidade. Ou vai ao encontro, ou ele vem ao teu encontro. E Allah está a nos dar esta oportunidade. Este é um dos dias. É o dia de doar hoje. E doar. Doar tem que ser feito, tem regras. Doar tem regras. Uma das regras é você, quando pedir a Allah, qualquer altura, é hoje, na hora de tahajjud, aqui, primeira coisa que você deve fazer. Primeiro, pedir perdão dos teus pecados. Antes de pedir outras coisas, primeiro é pedir perdão. Não é você, quando levantar a mão, logo começa com a lista dos pedidos. Que eu quero loja, quero mulher, quero isso. Não, primeiro pede perdão dos teus pecados, depois é que pede outras coisas. Isso é fácil de entender. Você, se tiver teu pai ou tua mãe, você ofendeu o teu pai ou tua mãe,
não pediu desculpa. Depois, você só vai sentar ali perto dele, vai trazer água para ele, vai fazer massagem para ele, para ela. Não tem o mesmo efeito, porque ela está magoada. Você está a fazer o quê? Mas primeiro você vai pedir desculpa, depois pedir desculpa, agora faz o que tem a fazer, a alegria é outra. Mesma coisa, regra com Allah é isso. Você, primeira coisa, tem que pedir perdão a Allah. Tauba, istighfar. Depois é que pede. E pedir com insistência. Pedir com insistência. Hadith diz que você não pode, quando está perante Allah, você não pode fazer dua e dizer, ya Allah, se você quiser me dar, dá. Não é assim que se pede a Allah. Você tem que pedir com toda insistência. Ya Allah, eu quero isto e quero. Allah não deve nada a ninguém. Se ele der, está fazendo um favor. Se não der também, ele não deve nada a ninguém. Mas você tem a obrigação de pedir com... Que havia um senhor, um santo. 30 anos ele acordava para fazer ibada, tahajjud. Todos os dias estava fazendo tahajjud. Tinha o seu servente que ajudava ele, trazia água quente para fazer o uzu. 30 anos a fazer. Depois de 30 anos, num desses dias, ele ouve uma voz, a dizer, olha, todo ibadat que você fez foi realizado, que eu cumpri com a minha obrigação. E outro momento é quando você há de encontrar-se com o seu Senhor. Quando é que você vai encontrar com o seu Senhor? É aquilo que Allah diz no Corão, يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. O bem que fez, vai ver. O مَا عَمِلَتْ مِنْ سُوِنْ, e o mal que fez, também você há de ver. Isto é, são factos, são realidades. Hoje a gente não entende, assim como eu disse, que o materialismo está a bloquear a nossa visão. A gente não consegue alcançar muitas realidades por causa de estarmos muito engajados, muito afogados. Mas isto são factos, são realidades. E há de chegar esse dia quando Allah diz فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ. Nós hoje vamos afastar a tal cortina e véu que no mundo estava a tapar a ti. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. E hoje a tua visão vai ser muito aguda ali. Você vai começar a ver coisas que nunca imaginava ver. Mas para você conseguir isso, é preciso manter a tua alma pura, mesmo no mundo, para a parabólica captar. Há muita coisa aqui no espaço, mas muita coisa. Quem tem instrumentos consegue captar muita coisa aqui. Neste momento, quem não tem nada, não capta nada. Mas quem tem, aqui no espaço, você pode apanhar Facebook, pode apanhar internet, pode apanhar tudo. Mas também, se o aparelho estiver bom, esse coração nosso, se o nosso coração estiver bom, você com este coração vai conseguir captar tanta coisa que outros não podem captar. Isso é real. Todo descobrimento científico só vem confirmar as realidades que Allah já nos tinha dito naqueles tempos. Isto vem ajudar para nós. Portanto, é para dizer que, de facto, nós... A vida, por mais longa que seja, um dia vamos ter que entrar no cabra. Isto é um facto. É por isso que eu dei alguns exemplos. Vamos lá perguntar, fulano está onde? Fulano está onde? Fulano está onde? E a vida no cabra é uma vida diferente. Não é esta vida nossa, corrente. E para nós termos sempre a noção, não esquecermos essa realidade, o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam instituiu para que nós visitássemos as campas. Para você ir ver, para ter noção que, olha, afinal, este bairro é quem estava comigo. Ou está aqui. Onde foi ele? Que eu disse logo no início. Então, oportunidades na vida. Oportunidades vêm e vão. E uma oportunidade, quando vem, a segunda nunca pode ser igual. Nas mesmas condições não vem. Isso é experiência mundana. Todos nós temos. Por isso é bom a gente... Ramadã é uma oportunidade.
Assim como eu disse, agora Ramadã acabou. Começa Ramadã, contagem decrescente e passa com tanta rapidez, com um abrir e fechar dos olhos, já estamos na última dezena. Última dezena, já estão ali. À procura de lua, de Eid. Está aqui, já para. Agora, você para conseguir outro Ramadã, é possível você conseguir. Mas ninguém te pode garantir a saúde e força e coragem que você teve neste Ramadã, você ter no outro também. Isso não é, não, ninguém garante. É bom aproveitar. A vida é tudo oportunidade. A vida própria é oportunidade. E se for, você já não há de conseguir outra. Segunda já não há. Allah diz isso no Corão. Que quando chega a morte alguém, ele diz, Rabbir Jiuni, oh Allah, dê-me outra oportunidade. Allah diz, ele diz, La'alli a'malu salihan, talvez eu, na segunda oportunidade, vou pôr na prática isso que estou, agora estou a ouvir. Allah diz, Kalla, nunca, não é possível, ninguém, depois de ter tido a oportunidade, e não ter aproveitado essa oportunidade, Allah dá segunda oportunidade, não é possível. Isto é o resumo da vida. Portanto, hoje estamos a terminar o fim do mês de Ramadã. Hoje é dia de celebração. Celebrar para quê? Você não está a celebrar porque Ramadã já acabou. É bom entender esta parte. Não está a celebrar o fim de Ramadã. Está a celebrar a oportunidade que Allah te deu por teres cumprido o mês de Ramadã e jejuado. Então este dia Allah marcou e diz, não, é dia de prémio. Yawmul Jaiza. Este dia é conhecido no céu por dia de prémio. Por isso a gente está a celebrar, porque é o dia em que Allah vai dar-nos, anunciar o nosso prémio. Portanto, queria lembrar a todos que Hadith diz que todos os que jejuaram e os que não jejuaram têm a obrigação de hoje cumprirem com o Sadaqatul Fitr. Mesmo aqueles que não jejuaram, basta ser muçulmano, têm a obrigação de tirar o Sadaqatul Fitr como forma de mostrar a tua solidariedade para aqueles menos favorecidos. Os que têm pouco, os que têm menos, para permitir a eles. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bem disse no hadith, diz que "Ognuhum fi misli hada al-yawm". O objetivo de Sadaqatul Fitr é tornar autossuficientes aos pobres muçulmanos nestes dias. Que é para o pobre muçulmano também festejar, ou minimamente, não ter que hoje também ir ter que pedir. Portanto, todos... Quem não fez, que ainda não cumpriu, tem oportunidade, façam, apesar de que a obrigatoriedade é antes de Eid al-Fitr. Antes de Eid al-Fitr todos têm que dar. Portanto, Islam é uma religião, é um din de solidariedade. O mês de Ramadã era um mês de solidariedade. Islam veio para combater a pobreza absoluta. E isto é uma das melhores formas para a gente combater a pobreza absoluta é no seio dos muçulmanos, pelo menos eles não ficarem neste dia privados de minimamente, pelo menos conseguirem cumprir com a obrigação de a comemoração de Eid al-Fitr. Portanto, eu quero felicitar a todos os muçulmanos, fazer doar momentos não estão nada bons. O mundo islâmico está a passar momentos muito, muito difíceis na sua história. Nós, pelo menos, alhamdulillah, estamos a festejar aqui, longe do barulho das armas, dos canhões, das balas. Há outras partes, mesmo nos países islâmicos, veja o que está a acontecer no Iêmen, veja o que está a acontecer no Iraque, veja o que está a acontecer na Síria, veja o que está a acontecer no Afeganistão. São muçulmanos, como nós, muçulmanos. Tem famílias, tem crianças, vocês imaginem lá como é que eles devem pensar em celebrar. Nem tem, há gente que no mundo não tem Eid.
Esses, se nem pode sair da casa. O país todo está destruído. Onde é que há de fazer compra? A gente tem aquela coisa que epa, estamos no ID, tem que ir comprar farinha, tem que fazer bolo, tem que fazer isto, tem que comprar vestuário. Ele está tudo destruído. Crianças deles, como é que devem estar a imaginar o que é ID? Portanto, pelo menos nós, neste dia, se não podemos fazer muita coisa para eles, vamos lembrar. E ao lembrar, você há de conseguir dar shukr para a situação boa em que você está. Nós não estamos também em uma situação muito boa, de mar de rosas. Mas, alhamdulillah, pelo menos estamos muito melhor que muita gente no mundo que estão a sofrer, que nem este mínimo tem. Não esqueçam dos vossos falecidos, dos vossos pais. Por isso é que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, instituiu, quando disse que instituiu a visita às campas, visitar as campas dos falecidos. Eles são informados, eles sabem da vossa presença. E isso tem vantagem mesmo para vocês também. Vão lá, vocês todos. Senhoras também, eu já escrevi no livro Demolidor dos Prazeres, senhoras também devem ir bem vestidas, acompanhadas com o seu mahram, para ir ver o seu fim. Isto vai curar muitas doenças espirituais, males, de ódio, rancor, inveja e tanta coisa que existe nos nossos corações. Ao visitar a campa, você diz, não, um dia eu hei de vir aqui. Este é o meu fim. Só ao imaginar aquilo, eu estou a lutar tanto. Onde estão outros que eram muito poderosos, muito fortes? Estão aonde? Você daqui não vai levar nada. Vai de mãos vazias. Onde vai de mãos vazias? Portanto, lembrarem-se disso também. Estamos a caminhar para o nosso fim. Estamos a caminhar para o nosso fim. Visitar as campas dos pais, dos familiares, é igual ao relacionamento que você mantém com eles enquanto estão vivos. É bom visitar. Silatul Rahim, faz parte da Silatul Rahim. Fazer dua para os falecidos, especialmente nestes dias especiais. Allah ensina-nos isso. Todo lado no Corão diz, Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Perdoa a nós e aos nossos irmãos que nos antecederam. Sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina. E não coloque nos nossos corações qualquer tipo de rancor e ódio para os crentes. O coração tem que estar limpo. Portanto, vamos agora fazer o Salatul Eid. O processo é o mesmo. Todos os anos, repete-se. Podem ficar de pé todos, para começarem a endireitar os safos. O imam há de fazer o Salatul Eid. São dois rakats, com extra takbir. Com extra takbir. O imam... foi instituído os takbirs, tanto os hanafis fazem seis extras, os shafis e malikis fazem 12 extras. Mas isso tudo tem base. Tudo tem base nos hadiths. Portanto, qualquer imam que você esteja a seguir, podes fazer o que ele faz. Tanto 6 ou 12, tudo é válido. São dois rakats com takbirs extras. E depois de acabar o salat, o imam vai proferir o khutbah. Permaneçam sentados nos vossos lugares. Depois do khutbah terminar, é que os rituais do Salatul Eid terminaram. Depois a pessoa pode ir e saudar, de maneira sunna de saudar. No tempo do profeta, sallallahu alaihi wasallam, também os sahabas saudavam. Você, quando saudar alguém, diga a ele, Taqabbal Allahu minna wa minkum. Isso é árabe. Você pode dizer na tua língua, Allah que aceite de nós todos, Allah que aceite os nossos ibadas, Allah que aceite os nossos jejum, os nossos salat e tudo. Felicitar um, visitar um ao outro, aos familiares, ou especialmente aos pais, especialmente quem tem pais, agarrar-se aos pais, fazer khidmat, fazer sentir a eles a felicidade de ter filho, de ter família. Pedir perdão a quem você ofendeu hoje. É boa oportunidade hoje. Vai, como se você estivesse a dar um abraço de Eid. Perdoa-me lá. Não é aquela maneira de perdoar que hoje em dia põe no WhatsApp.
Ah, eu se fiz mal a alguém, estou a pedir perdão. Esse perdão não dá. Está a perder tempo isso. Você se ofendeu alguém, tem que ir pessoalmente com ele, humilhar-se. Você ofendeu a ele. Tem que enfrentar essa humilhação. Vai pedir perdão a ele diretamente. E diz que eu estou a pedir perdão a ti. Aproveita esta oportunidade de ir. Durante o ano é difícil. Agora você vai para como se estivesse a felicitar o Eid. Eu peço perdão, fiz mal algum, perdoa-me. Isso é a melhor coisa. E é melhor oportunidade. Já está tudo atrás. Eu estou a aproveitar o tempo, por isso eu estou a falar. Não quero fazer palestra a vocês de pé. Né? Mas enquanto estão a endireitar os safes, eu vou falando. Já está atrás. Já? Hã? Ainda? Portanto, eu estava a dizer que hoje é dia de visitar as famílias, conviver com as famílias e evitar tudo aquilo que pode estragar todo o teu ibadat do mês inteiro. Evitar desobedecer a Allah e seu Rasul, hoje especialmente. Noutros dias também, mas hoje muito mais. Portanto, acautelai-vos dessas coisas, evitai más companhias que vos levam a vocês para a prática de maldades. Isso é muito importante. E hoje é Juma, só que para terminar. Hoje é Juma e o facto de estarmos a fazer o Salatul Eid não dispensa o Juma. Todos têm que fazer Juma. Todos. Não há nenhum hadith que diz que Juma está dispensado. Porque por causa do Eid. Eid é sunnat. Eid é sunnat. E um sunnat não pode dispensar um fardo. Juma é fardo. Um sunnat vai tirar lugar de fardo. Não é possível. Além de mais, nos hadiths, onde há uma concessão. Essa concessão está relacionada para os aldeões, os que estão lá nos matos, nos interiores, onde Juma não é obrigatório. Para esses está dispensado. Mas nas cidades, nós todos lá temos mesquita, ninguém está dispensado. Para todos, fazer Juma e Eid é obrigatório as duas vezes. Já está, podemos? No primeiro rakat o imam vai fazer 7 takbirs e no segundo vai fazer 5, 12 ao total. Jazakallahu khair. Estaquim wa rahmatullah. Allah. أكبر الله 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 أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة
جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارك ينظرون أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الشيخ خب واحدة خب سيري خب سيري اسألوا خب سيري عادي اسألوا بس الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما دار فلك في السماء الله أكبر ما رضي المسلمون بالقضاء الله أكبر ما أحيوا سنة خير الأنام الله أكبر ما تطهروا من الذنوب والآثام الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما لاح لاح الله أكبر ما فتح الفتاح الله أكبر ما كبر المسلمون منذ الصباح الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما أحيا المسلمون في رمضان من السنة والفرض الله أكبر ما نشروا المعروف في الأرض الله أكبر ما قدموا لأنفسهم يوم العرض الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما صام صائم وفي هذا اليوم أفطر الله أكبر ما تاب تائب ومن الذنوب استغفر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
حمدا لك يا من اعترف بفضلك كل حاضر وباد، حمدا لك يا من نطقت بوحدانيتك الكائنات، فالسماء دائما وأبدا تقول سبحان من رفعني بقوته وأمسكني بقدرته فهو ركني وعمادي، والأرض دائما تقول سبحان من وسع كل شيء علمه ومهد مهادي، والبحار تقول سبحان من بمشيئته أجراني فأسال عيوني لقصادي وورادي، والعارف يقول سبحان من دلني عليه وجعل إليه مرجعي ومعادي، علمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وغذاء الأرواح محمد صلوات ربي وسلامه عليه، يقول كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد معون. نعم، إن النبي صلى الله عليه وسلم يخبرنا عن رب العزة جل في علاه أن الله يخاطب جنته في هذا اليوم العظيم، يقول لها تزيني لعبادي الصائمين أو شكوا أن يستريحوا من عناء الدنيا إلى داري وكرامتي. كيف لا يفرح المسلمون وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما، للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي الله يوم القيامة فرح بصومه. كيف لا نفرح وقد أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نفرح وأن نسعد في هذا اليوم السعيد يوم عيد الفطر، لأن الله قد وفقنا للصيام وللقيام ولتلاوة القرآن، وهذا من شعائر الإسلام. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهما يومان يلعبون فيهما في الجاهلية، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية، فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله خير منهما يوم الفطر ويوم الأضحى. فالفرح والسرور في هذا اليوم من شعائر الإسلام. تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وعندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث، فاضطجع على الفراش وحول وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم، ثم دخل الصديق أبا بكر أباها فانتهرني وقال أمزمار الشيطان عند رسول الله؟ فماذا قال الحبيب المصطفى؟ قال الحبيب المصطفى دعهما يا أبا بكر فإن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. كيف لا نفرح والملائكة الآن تحوطنا من كل جانب، الملائكة الآن تقف على الطرقات تهنئ المسلمون بهذا اليوم بيوم عيد فطرهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد الفطر وقفت الملائكة على أبواب الطرق فنادوا أن اغدوا يا معشر المسلمين، أن اغدوا إلى رب كريم يمن بالخير ثم يثيب عليه الجزيل، لقد أمرتم بصيام النهار فصمتم وبقيام الليل فقمتم فاقبضوا جوائزكم. فإذا ما صلوا نادى مناد من قبل الله ألا إن الله قد غفر لكم جميعا فارجعوا راشدين إلى رحالكم، فهذا يوم الجائزة. إذا كنا نسميه في الأرض بعيد فإن الملائكة والله عز وجل يسمونه بيوم الجائزة، هذا يوم الجائزة. فعلينا معاشر المسلمين في هذا اليوم العظيم في هذا اليوم السعيد أن نتناسى ما بيننا من خصومات ومشاحنات ومنازعات في أمور الدنيا حتى يحل الوفاق بيننا محل الشقاق،
وعلينا معشر المسلمين أن نوسع على أبنائنا في المأكل والمشرب والملبس والمطعم دون إسراف أو تبذير، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو والعيد ليس لمن لبس الجديد، ولكن العيد لمن خاف يوم الوعيد. هذا خامس الخلفاء الراشدين سيدنا عمر بن عبد العزيز، وقد سأله أبناؤه أن يلبسهم الجديد، فماذا قال لهم؟ قال: أي بني، ليس العيد لمن لبس الجديد، ولكن العيد لمن خاف يوم الوعيد. وهذا هو الإمام علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه، هذا عيد لمن قبل الله عمله وشكر سعيه وغفر ذنبه. اليوم لنا عيد، وغدا لنا عيد، وكل يوم لا نعصي الله فيه فهو لنا عيد. علينا معشر المسلمين في هذا اليوم أن نعاون المحتاجين من الأسر، من الفقراء والأيتام والمساكين. امسحوا على رؤوس الأيتام من أبناء المسلمين، كونوا لهم محل آبائهم الذين فقدوهم، اجعلوهم يشعرون بفرحة العيد وبهجته كما يشعر بها أبناؤكم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافر الجنة كهاتين. الله أكبر، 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 ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. سبحان الله وبحمده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يؤتي ملكه من يشاء وينزعه ممن يشاء، ويعز من يشاء ويذل من يشاء، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. ثم أما بعد، أيها الأحبة في الله، يجب أن يكون فرحنا في يوم العيد في طاعة الله عز وجل، وليس في معصية الله عز وجل. ليس أن معنى رمضان قد انتهى أن ننطلق إلى الشهوات وأن ننطلق إلى المعاصي وأن نعود إلى سيرتنا الأولى، لا نراقب الله عز وجل. فمن خاف الله في رمضان يجب أن يخافه في غير رمضان، من داوم على الصلاة في رمضان يجب أن يداوم عليها في غير رمضان، من كثر الخير في يده وتصدق على الفقراء والمحتاجين عليه أيضا أن ينفق ليل نهار. فإن الله سبحانه وتعالى يأمر ملكا كل يوم من السماء أن ينادي: اللهم أعطي منفقا خلفا، اللهم أعطي ممسكا تلفا. أسأل الله العلي القدير في هذا اليوم السعيد، في هذا اليوم الطيب المبارك، يوم عيد الفطر ويوم الجمعة العيد الأسبوعي، جمع الله لنا بين خيرين: عيد الفطر وعيد الجمعة، عيد المسلمين الأسبوعي. أسأل الله عز وجل في هذا اليوم الطيب والمبارك أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال. اللهم تقبل منا صالح الأعمال، اللهم تقبل منا صالح الأعمال، اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا يا ربي سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعل شهر رمضان شاهدا لنا لا علينا، اللهم اجعل شهر رمضان شاهدا لنا لا علينا، اللهم اجعله شاهدا لنا بالطيبات، شاهدا لنا بالخيرات. شفع الصيام فينا، شفع الصيام فينا، شفع الصيام فينا، شفع القرآن فينا، شفع القرآن فينا، شفع الصلاة فينا، شفع الصلاة فينا. توفنا مسلمين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم. آمين آمين يا رب العالمين. اجعلنا ممن تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.